Bom dia, gente linda, maravilhosa. Bom dia, amiguinha. Já estou aqui. Venho muitas coisas para nos divertir. Nananana, nananana, nananana. Um, dois, três. Nananana. É, isso sem nenhum cantar, não. A música da Xuxa. Me lembro, olha. Eu era adolescente. Quer dizer, somos quase da mesma idade. Mas eu gostava. Vou tomar agora meu cafezinho. Né? Tomar meu cafezinho agora. Para depois fazer o serviço, né? De casa, né? É isso aí, gente. Tomar um café para depois fazer o serviço. Vou ver se eu faço hoje um macarrãozinho bem gostoso, não? Então até mais, até mais tarde. Ô, gente, eu estou indo agora que eu vou comprar umas coisinhas que eu vou fazer um macarrão, entendeu? Porque hoje é domingo, é dia de quê? De macarronada, né? Então, olha. Essa loja foi incendiada. Eu acho que foi desde o ano passado, no início do ano de janeiro. Eu acho que foi no início, eu não me lembro não. E agora que eles estão ajeitando, ó, botando tudo novo. Já pensou? Foi um incêndio da Molesta. Fumaça até umas certas horas. Sim, é como eu falei, sabe? Eu vou aqui comprar um creme de leite e um molhinho. Eu não sei se eu faço molho branco para macarrão ou molho de tomate. Vou olhar lá, viu? Agora eu vou comprar como é que de queijo ralado. Vou comprar queijo ralado pra botar no molho. Olha os preços mais baratinhos aqui, deixa eu ver. Vamos ver qual os preços mais baratinhos aqui. R$ 2,79, não sei o que é aqui. Aí, gente, eu vi aqui miojo. Será que é bom? Esses miojos aqui, ó. Será que é gostoso? Picante, galinha picante. Não, eu vou fazer a minha macarronada mesmo, sabe? Como já tenho macarrão lá, deixa eu ver. Eu vou pensar se eu faço molho branco ou se faço molho com tomate. Para fazer molho com tomate tem que ter um sabor, né? Deixa eu ver qual é o sabor que eu vou escolher aqui. Tem azeitona, tem pizza, tem hot dog. Deixa eu ver como é que eu faço. Tem manjericão. Tem um sabor de bolonha, que bolonha. Deixa eu comprar esse aqui. Um desse. Vamos lá comprar o creme de leite. Eu vou usar esse tipo aqui, ó. Lá em casa tem. Pronto, vamos olhar o creme de leite aqui. 265, 239. Vou pegar esse aqui que tá 239. Tá mais barato esse. Pronto, só isso mesmo. Agora eu vou pra casa fazer a minha macarronada. Vou lá, gente. Até mais.
Aqui tô fazendo um molho aqui de macarrão, botar um dente de alho. Picar bem picadinho, porque eu gosto bem picadinho, sabe? Pra poder assar. Pronto. Né? Tem que ser assim, bem. Vou colocar agora um azeitezinho. Né? Pra assar. Gente, aqui eu coloquei. Você viu que eu coloquei o alho, o azeite. Aí eu botei pra coisar, botei o creme de leite, né? E depois eu coloquei aqui dentro, depois do creme de leite, eu coloquei um pouco de parmesão ralado. Você pode colocar até, dependendo da quantidade de molho que você vai fazer para a família, você pode colocar um pacotinho de parmesão ralado. Eu coloquei esse aqui, um pouquinho desse aqui, viu? Mas você pode colocar parmesão ralado, viu? Assim, pode ser qualquer tipo de queijo, de coisa. Botei. Então, vou desligar que já tá bom. Já tá bom, aí eu vou desligar. Né? Porque vai ser o molho do macarrão. Oi, gente, boa. Já almocei aquele macarrão gostoso com pana, né? E agora eu vou fazer minha terapia. A terapia do choque. Né? Porque mesmo que a gente não compre nada, eu realmente eu não compro, né? Eu só vou passear mesmo. Vou passear, vai fazer a terapia do shopping. Aí, deixa eu botar a chave aqui dentro. Aí, pronto. Eu tô, ó. Como é que eu tô? Meu vestido. Tô indo de japonesa, não? Pra ficar mais confortável. Tô assim, não tô mais calçando aquelas sandálias altas, não, porque ele cansa muito. Eu vou, como hoje é domingo, né? Tem muita gente que vai pro shopping assim, né? Aí eu vou pro shopping assim mesmo, né? Fazer minha terapia. Vou me contar com a minha prima e outras coleguinhas lá do cafezinho também. As coleguinhas de 70 anos pra cima. É, eu me encontrar com elas. Ixi, ainda tá ali, ó, o negócio. Tá vendo? Ó, o negócio ainda tá ali, ó, trabalhando. É colocando os ferros. Aquelas ferro que foi incendiada ali. É assim. Então vamos lá, né? A gente se vê lá no shopping, viu? Queridas, tchau. Vou comprar um desse pra mim pro carnaval, uma pessoa. Pensou? Carnaval assim é bom, né? Esse aqui pro carnaval ou esse outro aqui? Deixa eu ver. A de frozinha é melhor, né? Uhum.
frozinho é melhor, né? Quero não. Eu não curto carnaval. Gente, eu não curto carnaval. Eu acho até engraçado, né? Quando eu coloquei aquele óculos em mim. Dá pra mim não, eu não gosto do carnaval. Cheguei agora no shopping, viu? Agora eu vou lá no cafezinho, que eu vou lá no tomar um cafezinho agora. Que eu vou. E pronto, depois dou um girozinho, né? Aí, viu? Tchau. Já cheguei aqui no café. Vou tomar meu cafezinho agora. Fazendo meu café. O cafezinho já chegou. Tem o Rio Mar, que é o mesmo grupo que fez o Parque Shopping aqui. Tô indo lá pra Rio, né? Com as minhas coleguinhas aqui, ó, essas duas aqui, ó. Vamos olhar algumas coisinhas lá na Rio, né? Tá bom. Deixa as duas aqui. Não, elas são lindas. As coisas mais lindas que nós somos nós. Com certeza. É, a se vê lá. Eu vou comprar uma dessa para chegar em casa, minha filha e minha mãe de uma vez. É, olha a pessoa. Uma dessa. Ó, peixinho. É um peixinho. Ah, que lindo. É bom para dar para sua neta. Minha neta. É, ela tem. Não gosta, mas não tem cuidado, não usa não. Poxa, tá lindo. Ó. Elas vão olhar o sobretudo. Cadê o sobretudo? Tá onde? Vocês querem olhar sapato ou querem olhar sobretudo? Deixa eu ver aqui. Tem não. Seu vestido. Tem não. Oi, cadê? Tá onde? Tá pra lá? Quero provar. Sobretudo. Eu acho que é roupão, pai. Pra quem gosta, né, de estampa, eu gosto mais discreto. Eu acho que seja pra... Isso aqui é um vestido, não? Isso aqui é pra você sair do quarto. Né? É, pra sair, é. Mas não tem não, aqueles blusão não. Tem esse aqui, ó. Esse aqui, ó. Tá vendo? Se tivesse um GG, eu ia comprar pra minha média. Mas não tem não. Bonito esse vestido. Thank you.
Tá, é tudo em promoção aqui, ó. Tudo em promoção aqui, ó. Saldo, saldo, saldo. Olha que vestidinho lindo, né? Isso é bom, sabe pra quê? Lindo esse aqui, olha. Lindo esse. Tá assim, ó, como é lindo, ó. Pra quem é magrinho, ó, assim, fica justinho, fica bonito. Né? Olha, faz uma manga, vem pra cá. Olha a manga. Aqui tem bracinho. Vai pra ela. Pra ela tá. Pensou? Eu, minha filha, meu braço é gordinho. Eu engordei e pronto, já era. Então, gente, só isso aí. Eu vou daqui, vamos embora. Tô passeando com as minhas coleguinhas. Deixando o likezinho. Se inscreva no meu canal, que não é inscrito, e ative o sininho. Sempre quando ver meus vídeos, minha gente, dê um likezinho. Viu? Não se esqueça de dar o likezinho. Então, até o próximo vídeo. Eu tô por aqui olhando as coisas, então, até a próxima. Tchau!